entra em comunhão com os reinos da natureza e aprende a amar a essência da criação. Observa os reinos e aprende como viver permanentemente sobre as leis sublimes de Deus, em perfeita harmonia com o Criador. Comunga da elevação das árvores e do constante espírito de doação do reino vegetal, que em sua humildade entrega sempre o melhor a Deus, não importando como será tratado, cuidado ou amado pelos demais. O reino vegetal sabe da lei divina da doação de si a Deus e ao seu plano superior. Contempla esse reino e descobre, por meio dele, o segredo do vazio de si. E aprendendo dos reinos da natureza, expressa o que o ser humano tem de mais sublime: a possibilidade de aprender o mais belo de toda a existência e de vivê-lo em si, na essência do amor à criação. Em alguns programas, viemos aprofundando no trabalho que as comunidades luz realizam com os reinos da natureza. De uma forma especial, nesta série, com a comunidade luz Nova Terra, em Teresópolis, Rio de Janeiro, Brasil. A comunidade luz Nova Terra está situada entre vales e montanhas, em uma paisagem que nos convida a viver um contato mais profundo com o reino vegetal. Como será que essa experiência acontece ali? Vamos descobrir? Estamos aqui dando continuidade à série da Comunidade Luz Nova Terra, hoje com o grupo dos irmãos que trabalham aqui com o reino vegetal, que na verdade todos trabalham, né, com os reinos aqui na Comunidade Luz Nova Terra, mas esses irmãos são responsáveis por essa tarefa. E para começar a nossa conversa de hoje, eu queria saber assim, Frei, qual é a importância desse trabalho com o reino vegetal espiritualmente, esse contato com o reino vegetal, aqui na comunidade ou em qualquer outro lugar, né? Então, antes de responder a tua pergunta, é importante que nós entendamos ou visualizemos a expressão do reino vegetal, independente de onde ele esteja. Que essa expressão venha através do magnetismo, não? Vem através da beleza, da harmonia e essa aspiração que ele sempre coloca em direção ao alto, em direção à luz. Essa devoção ao Criador, que se expressa em cada coisa, em cada forma do reino vegetal, em cada cor, em cada perfume, em cada textura, ele se expressa e interage com essa,
com os outros reinos. E com isso, a gente vê no que eles contribuem para que a gente possa, nós humanos, interagir mais e responder a essa aspiração, esse pensamento que Deus tem para cada um dos reinos, e inclusive o nosso, não? O reino vegetal é o que mais respondeu ao divino. Então a gente busca viver isso, desenvolve o serviço, desenvolve a interação, desenvolve a colaboração entre as espécies, entre os reinos, e faz com que esse universo se mostre de outro jeito, proporcionando mais paz e equilíbrio entre todos. E não é uma colaboração assim de usufruir, mas sim de ajudar na evolução de cada um. E aqui na comunidade nós estamos rodeados por essa expressão do reino vegetal e que nos convida a realizar atividades, a estar incluído esse reino no nosso dia a dia. Como que é isso aqui? Quais são as tarefas que são desenvolvidas na comunidade? Quando as pessoas chegam aqui no dia a dia, que tipo de atividades são realizadas? Então, aqui na comunidade Luz Nova Terra nós temos várias frentes de trabalho, de atividades junto ao reino vegetal, e é uma alegria, uma cura para nós estar em contato direto com esse reino, e a gente tem oportunidade de trabalhar com diversos tipos de expressão, vamos dizer assim, do reino vegetal, desde o cultivo tradicional, por exemplo, dentro de uma estufa, temos viveiros, temos a agrofloresta, que já é uma técnica regenerativa. Então aqui a gente tem 3 agroflorestas para dar manutenção, que já estão implementadas. Temos uma estufa grande, um viveiro. Temos muitos pomares que estão aí, muitas árvores que precisam de cuidados. Tem uma agricultura orgânica, temos uma agricultura regenerativa, buscando melhorar o solo, que o solo é a base de cada ser vegetal. Então, para tornar o vegetal que nós estamos ingerindo também uma fonte de cura. E isso vai desde o processo da semente até a hora do cozimento do preparo do alimento. Como você falou, assim, uma comunidade luz, não só aqui, né, em todas as comunidades luz tem diferentes demandas, que é a liturgia, as manutenções das casas, os mutirões, que todos têm que participar, os movimentos espirituais, internos, então a escola aqui, o reino animal, o acompanhamento das crianças, dos jovens. São todas coisas que demandam um esforço do grupo como um todo, né? Independente da tarefa setorial que cada um tem, o cuidado com a horta, o cuidado com a agrofloresta. E como é, eu queria saber de vocês, assim, como que é esse desafio do dia a dia da comunidade e esse contato com o reino, da continuidade que o reino necessita, o acompanhamento. Fazer uma horta em casa, né? Aí você faz do seu jeito, vai sentindo, você já tem algumas coisas pré-estabelecidas, já tem uma ideia. Aí quando você se dispõe a se unir com um grupo, né, aí você tem que ter muita paciência, né, porque você tem que ir quebrando os seus paradigmas, renunciar às ideias. Essa é um pouco a maravilha que uno descubre trabalhando em grupo. Con el reino vegetal también, porque es como toda una analogía constante, una simbología constante en todo lo que nos vamos transformando, así como la semilla que está ahí guardadita dentro de la tierra, toda resguardada en su cáscara y todo, de pronto se tiene que
romper y abrir para abrirse algo nuevo. Ella se va a descubrir de otra forma. De pronto va a ser un brotecino débil al principio, que eso le da miedo, como a nosotros, y de pronto va a ser un árbol. Y en ese proceso como grupo nosotros estamos, en que cada uno de nosotros tiene que quebrar su cáscara para generar esa unidad, ¿no? De ese bosque que se va a transformar este grupo, esta tarea con toda esta comunidad y con todo lo que, si Dios quiere, sea en el futuro, ¿no? Pero aún así ahí hay otra cosa que también es una gracia que recibimos, que es como si fuese un consuelo de la vida elemental y débica, ¿no? Del invisible, del reino vegetal, que ellos sostienen todo. Hay veces que uno no pasa por la agrofloresta durante mucho tiempo, que no hizo manejos, y de repente los devas están sosteniendo ese trabajo. Los árboles están lindos, las plantas están lindas, las flores están abriendo. Entonces creo que ese reconocimiento, según también la instrucción que recibimos nosotros de nuestros maestros y guías, ¿no? Y de la jerarquía, que fue transmitido, que la autosustentabilidad que tanto buscamos, ¿no? También en la materia como seres humanos, tiene que ver con ese principio de unidad con esa vida invisible, ¿no? Con esa vida mayor que nos reúne. Para mí uno de los desafíos más grandes, no sé si es el más grande, pero sí, siempre tiene que ver con el reino humano. Sí. Porque con el reino vegetal uno puede estar súper cansado, ya no te das más la espalda, nada más, bueno, estiraste, se renueva. Más con el reino humano es el desafío más grande. Nuestro trabajo empieza como reino humano, creando ese vínculo con los reinos de la naturaleza, en este caso con el reino vegetal, que incluye a todos los reinos, ¿no? Porque está el reino animal en los bichitos, en las abejas, en las lombrices, el reino mineral en el agua, en la tierra, están el reino dévico, están todos los reinos incluidos, participando, ¿no? Colaborando, pero que empieza en el reino humano y parece que terminara en el reino humano para que ese ciclo se continúe y cada vez genere un canal mayor de conciencia y que eso se refleje en todo el planeta, ¿no? Una vez leí algo que decía que una planta era uno de los seres más sensatos porque se acomodaban en cualquier maceta. Así que es un poco eso. Pegando um gancho um pouco no que ela está falando, aí nesses momentos de crise assim que todos nós passamos, não? E o reino vegetal está ali trabalhando, nos ajudando e dizendo, vamos, vamos, eu te ajudo, vamos embora. Aí vem uma maratona da Divina Misericórdia, a gente com mudas para transplantar, com estufa recém-formada, por exemplo, e muito trabalho, mas aí vem Cristo e derrama tudo sobre nós, assim, pronto, aquilo renova. Aquilo renova, aquela crise passa, daqui 2-3 dias estamos renovados, já somos outros. Então, assim, isso ajuda muito, não? O trabalho direto ali com o reino vegetal está dando a chave, a indicação, mas tem a hierarquia que está sempre ali vendo o nosso esforço, somos imperfeitos, não damos conta, não conseguimos fazer tudo, alcançamos muito pouco, mas sempre essas ajudas são muito importantes. E aí eu sinto, assim, que o lema daqui da Nova Terra, né, a consciência pela convivência, como o reino vegetal ajuda a gente nisso? Por isso, porque aqui somos um grupo, temos que nos relacionar. Então, assim, esse trabalho, acredito que isso aconteça na comunidade inteira, mas a gente aqui falando desse nosso trabalho, a consciência pela convivência, ela está ali todo o tempo, martelando positivamente em nós, né? E fazendo com que a gente realmente vá para isso. E a irradiação dessa energia do reino vegetal, a gente não percebe tanto assim no dia a dia, mas ela está presente, né? Curando a gente o tempo todo, né? Porque o reino vegetal, ele trabalha nas energias mais densas nossas, desde a parte densa até o emocional sutil, né? Essa parte que vai trazendo esse equilíbrio, ajudando a gente a mover, como os animais têm as coisas que ajudam a nos transmutar, a nos purificar,
o reino vegetal também. Então toda essa consciência que a gente está tentando, né, que eu acho que é assim que funciona, que a gente está percebendo dos desafios superados e toda essa coisa toda, também é parte da irradiação, esse serviço que ele nos presta. Então assim, a gente assim, pensa que o motivo é esse, o motivo é outro, e eles estão ali dando um apoio, trabalhando para que a gente possa chegar nesse ponto dessa consciência, não? Da colaboração mútua. Como podemos perceber, viver nas comunidades luz é um grande desafio. Cada comunidade vive esse desafio de forma diferente, com sua nota, com seus dons e virtudes, com suas imperfeições e misérias. Mas uma coisa é certa, e é comum em todas as comunidades luz: o contato com os reinos da natureza, o serviço aos reinos irmãos, nos transforma e nos auxilia nesse caminho de evolução que buscamos trilhar. Nos próximos programas, vamos seguir entrando nas comunidades luz junto com vocês, compartilhando essa experiência que a vida grupal e comunitária, em comunhão com a natureza, traz para toda a consciência humana. Até lá!